Fala galera, Daniel Sniper na área com esse tiro aí sensacional que eu consegui alvejar esse operador. O mesmo se encontrava aí entre 90 e 100 metros aí pela distância aí. O pessoal sabe mais ou menos a distância, né? Depois eu tenho que medir, né? Nem eu esperava que a Bibi ia chegar tão longe, né? Compensei bastante, né? Tava de um posicionamento mais alto e aí tive a felicidade de acertar esse operador. Parabéns pela postura desse operador aí, pela honra dele. Vamos com tudo, vida que segue. E ainda tem muito jogo pela frente.